E hoje nós vamos conhecer um time de futebol de salão masculino que é treinado por uma mulher. E a equipe foi campeã nos Jogos Escolares Três Lagoens. O repórter Israel Espíndola tem as informações. Pois é, é um time de futebol de salão de meninos até 11 anos que foram campeões dos Jogos Escolares Três Lagoense, só que é treinado por uma mulher. É a Raira, e é com ela que eu converso agora sobre esse título. Raira, até então você era treinadora apenas para goleiros. Assumiu essa responsabilidade de treinar aí a escola Semear e já no primeiro ano consagrou campeã. Como foi comandar esses meninos, liderar esses meninos dentro de um campeonato? Ah, início do ano eu recebi um convite do pastor Fábio, né? Para estar com a equipe de 12 a 14 anos. Jogamos também, lá chegamos na final e ficamos em segundo. Aí veio esse novo desafio para estar com o Sub-11, nós venho trabalhando já faz um tempo e graças a Deus, ao pastor Fábio e à pastora Luana, a gente conseguiu se consagrar campeões dos Jogos Escolares de 2024, Sub-11. É um campeonato difícil porque o JETS tem escolas particulares, escolas do município e do estado. E já no primeiro ano, levar esses meninos ao título, vem para consagrar o seu trabalho? Ah, vem, né? Porque tem algumas escolas, algumas não, todas são escolas são boas, entendeu? Foi um jogos assim, pegada, a nossa final mesmo foi eletrizante, saí com as pernas tremendo, eles também. E graças a Deus a gente se consagrou campeões desses jogos. Qual que é agora, depois do JETS, o que vai trabalhar com esses meninos? Ah, a gente está jogando uma competição, né? Em Andradina, de futsal, sub-11 e sub-13. Já ganhamos, o sub-11 ganhou um jogo e o sub-13 também. E agora amanhã a gente já tem mais uma rodada lá nessa competição. Como é que está o time do Semear nessa competição? Ah, o Semear vem forte, as duas categorias, né? A gente montou um elenco bom e que a gente consiga dar quantidade ao ano que vem nesse projeto de futsal da Batista Semear. Agora, como é que é essa transformação? Você era técnica para goleiros, preparadora de goleiros, e agora é técnica de um time completo. Você fica ainda olhando ali para o goleiro? Ah, fica, né? Que eu sou especialista na preparação de goleiro, e agora estou me especializando, né, como treinadora. E assim, fico, né, fico apreensiva, mas eu, além de ajudar eles, eu oriento os goleiros também. Raira, obrigado, parabéns para vocês, meninos, parabéns para a professora técnica. Então tá aí, então, aí um time aqui de Três Lagoas, comandado por uma mulher, já no primeiro campeonato, se consagrando aí campeões. Volto ao estúdio.